separado, lixo seco e molhado pronto para coletar. Hoje tem lixo que vale dinheiro, tem posto de troca em todo lugar. E é assim que a gente ajuda o planeta, separando tudo para reciclar. A gente sai ganhando, é natureza, nada se perde, tudo dá pra reciclar. Lixo seco e molhado pronto para coletar. Hoje tem lixo que vale dinheiro, tem posto de troca em todo lugar. E é assim que a gente ajuda o planeta, separando tudo para reciclar. A gente sai ganhando, é natureza, nada se perde, tudo dá para reciclar. E aí, tudo bem? O equipamento de segurança tá faltando ou não? Cadê a luva sua? Tem, né? É questão de faltar. Às vezes o equipamento tem, o equipamento de segurança, capacete, máscara. É bom você usar isso aí, porque tem muito lixo de doença. Então essa comissão, principalmente, é para preservar a saúde de vocês. Não adianta você estar aqui forte agora e daqui a um mês você pegar uma doença respiratória. Que a máscara, o equipamento de segurança, evita isso, capitão. Entendeu? Você ficar em casa sem receber o seu sustento, pensa bem, nós vamos fazer uma consciência em relação a isso. Olha, equipamento, a bota, pô, uma bota adequada. Ninguém tá. Essa comissão é para isso, para dar melhoria a vocês. Ah, o pessoal fala, nós temos equipamento, mas eles não usam. Mas nós vamos verificar se o equipamento são os equipamentos adequados. Se essa, existem as botas adequadas para vocês, uma roupa adequada. Você for fazer uma seletiva ali, arranhar ali num tipo de material. Falou? Quem fornece esse equipamento? É a própria cooperativa ou é a empresa de... Cooperativa. Cooperativa que fornece o material para eles. Como é teu nome? Florim. Você é da onde? Eu sou sociólogo, pesquisador na área de meio ambiente e vou fazer parte dessa comitiva, já falei com a deputada, para auxiliar nesses problemas. Eu vou tentar trazer um relatório do real, porque às vezes você não tem o ela sabe muito bem disso, até conversou já comigo, que às vezes o tutelho aqui é apresentado uma coisa, mas no momento não é essa. Então eu vou vir conversar depois com eles, durante a semana, e descobrir realmente qual a deficiência dele, porque essa comissão é para trazer para vocês melhorias. Você pode ter certeza disso, que essa deputada e o pessoal vai fazer isso, pessoal. Você percebeu que os trabalhadores aqui não estão assim, dentro das normas da lei do trabalho. Tem aí uma comissão do Ministério do Trabalho que está vendo isso. Inclusive poderia até fechar isso porque está ferindo a lei do trabalho. Isso aqui não é questão só de lei do trabalho, não. É questão de saúde, saneamento, é de saúde deles. Porque o trabalho, além de ferimentos que pode causar esse lixo, tem a questão da saúde física, que debilita eles em pouco tempo, em 6 meses eles estão debilitados. Então, isso tudo, essa comissão vai trazer para eles uma melhoria, Capitão. Pô, aqui tá muito, não tem um ventilador, não tem um sistema de ar. Quantas horas vocês trabalham por dia? Quantas horas de trabalhar? Quanto, não tem uma área aqui de lazer que você possa sair no momento desse meio, que é até pesado pra gente no momento, tá? A respirar aqui tá até difícil, nós estamos aqui só 10 minutos. A respiração tá difícil. A máscara é importantíssima, tá? Ó, eu vou cobrar você, vou vir da sua comunidade, é daqui, né? Eu vou visitar a sua comunidade aí para lutar por essa questão, entendeu? E essa questão do equipamento que eles estão citando agora é importantíssima, entendeu? Eu tava até a questão do rendimento, quanto esses trabalhadores estão rendendo, quem controla, é só a cooperativa que controla o lucro deles, e quem fiscaliza esse o lucro que entra na cooperativa. E se ele adoecer, qual é o amparo que ele tem? Você tem carteira assinada? Você tem plano de saúde? Não. A carteira assinada deverá ser, eu vou falar até com ela, uma das exigências de uma cooperativa. Eu vou ver o que. Eu vou ver. Essa semana eu vou pesquisar isso para ver que direito eles teriam em relação a isso que você me falou agora. O problema é o seguinte: a cooperativa subentende que todos são patrão, mas às vezes. Ah, na cooperativa tem uma direção que é o verdadeiro patrão e eles são utilizados como mão de obra. Em face disso, tira os direitos deles, que na verdade quando vai para o Ministério do Trabalho, vai cobrar
o direito de trabalho. Você não é o patrão da empresa, você é um empregado da empresa. Você paga a sua autonomia como autônomo? É uma das questões. Porque se você hoje ficar doente, você mesmo pagando, a cooperativa tem como tirar, vale a pena tirar R$30 ou R$20, que é uma taxa mínima, você paga, ela paga 15, você paga 15, você vai pagar a sua INSS para poder, se cair doente, você ficar em casa em tratamento de saúde. Então não é para... É muito importante. Você cair doente agora, escorregar, cair um negócio na sua cabeça, como ele bem falou, qual o benefício de saúde que vocês têm? Você não tem plano de saúde, porque nós, nem eu tenho. Não tem condições de pagar, são caríssimos. Então, faça, nós vamos ver essa questão do INSS, se vocês estão recolhendo. A cooperativa, você é um direito deles de recolher, e a cooperativa pode recolher e orientar os trabalhadores a ter, olha, você vai trabalhar aqui, mas nós vamos descontar o INSS, porque acontecer alguma coisa com você, você vai ficar segurado. Ponto. Isso aí. Tá, boa ideia, e tá surgindo aí. Não gostou da ideia? Pô, isso aí. Ali é lá que corre atrás e as pessoas ajudam. Bom dia. Bom dia, gente. Eu sou de uma ONG e estamos aqui nessa comissão. Essa comissão vai estar sendo formada para trazer benefícios para vocês. Tudo que está acontecendo hoje aqui tem que ser explicado a vocês. O modo que vocês trabalham, se vocês ficarem doentes com problema respiratório, se estão utilizando equipamento, eu sei que se tem equipamento, isso vai ser verificado. Mesmo que tenha uma máscara, mas não é só isso. Vocês têm cobertura no INSS, vocês descontam para poder, se cair doente hoje, você ficar amparado pelo INSS. Não tem, não é isso? Então vai ser, eu vou até solicitar que isso seja observado. Vale a pena para vocês que a cooperativa, que vocês recebem no final do mês daquela quantia, um salário mínimo, no mínimo vocês estão tirando aqui, no mínimo. Vocês recebem mais do que um salário mínimo? Acho que chega um salário. Então, a questão, isso vamos levar para que as cooperativas tenham responsabilidade. Não estou concordando aí, porque o INSS não chegou, não. É R$30. Se você passar mal, você tem direito ao médico a ficar encostado recebendo pelo INSS, mesmo com a luta que você está trabalhando. Eu tava vendo Essa aqui tá inteira, mas tem muitas quebradas aí. Um corte agora acabou você vai para casa sem direito a ter um amparo legal do INSS, essas coisas todas, que você essa comissão vai elaborar todo um projeto para resolver isso de vocês. Eu sou da região aqui, vou voltar várias vezes aqui. Eu sou de Maria Paula, sou técnico de gestão ambiental, eu estudo essa questão e vou lutar com vocês aí. A ONG nossa vai abraçar essa causa com vocês aí. Não pode é isso. Eu sei que vocês é chato, geralmente culpa vocês por não usar, com toda a razão, mas vamos ver se o material, o que incomoda vocês a não usar. Você sabia que o uso do equipamento, da marcha, aqui tem um monte de doença que está passando pro seu pulmão agora. Se você tivesse com a marcha, você não pegaria essa doença. E a luva também, né? A luva, a bota. Ó, só o que eu peguei aqui, só eu. Vocês levam para casa milhões de doenças, milhões. Então, aqui se tem a luva, se tem equipamento, procura usar. Eu sei que é difícil até trabalhar. Elas falaram que a luva rasga. Talvez a luva, o material vai ser avaliado. Esse material, esse que é fornecido aqui, que passa pelo Inmetro por avaliação, tem que ver se a qualidade dessa luva está sendo dentro do padrão das normas. Tá? Então não, vai ser feito isso aqui. Tem luvas que com custo maior, a pessoa compra uma luva comum. Mas eu vou cobrar de vocês, hein? Uma coisa curiosa para mim aqui. Se aqui é a coleta seletiva, isso aqui tinha que estar em cima de uma bancada, esse lixo, se nem tornar na bancada, nessa bancada, nem tocaria no caco de vidro. Elas opa, isso aqui é uma latinha, isso aqui é caco de vidro, eu não pego. Isso aqui circulando em cima de uma coleta seletiva, teria que ter esse sistema.
Por isso esse sistema aqui é a mesma coisa que Deus está lá fora ou qualquer esquina. Então essa coleta que colocasse aqui, o sistema de coleta seletiva seria esse, né? Aqui tá a mesma coisa, você está lá fora, pra mim. Eu pensei que lá selecionava pra vir pra cá só pra separar. Então são coisas que a gente pode ver pra trazer, pra ver o que vocês podem estar. Porque pode adquirir doenças realmente. E aí vocês podem estar levando pra casa, que aí vai estar passando pras crianças. Entendeu? Assim, eu tô passando uma listagem, vocês botam o primeiro e último nome e um telefone. Aí depois eu vou deixar o telefone também, que aí qualquer coisa, se demorar muito, não estiver acontecendo, entre em contato com a gente. Como é teu nome? Cristiane. Cristiane, você é enfermeira? Sou enfermeira. Eu trabalho no programa Saúde da Família. Uns trabalhadores, assim, trabalhando precariamente, sem luva, sem bota, ganhando mal. Como é que você vê essa situação que você está se deparando, caco de vidro, lixo, os mais variáveis? Nossa, assim, eu tô abismada, porque a gente sabe dessas coisas, sabe o que acontece, mas a gente só sabe mesmo quando a gente vê. E assim, eu vim devagar conversando com elas, que é difícil você chegar para uma pessoa e tentar explicar o que você quer. Equipamento de proteção. Gente, ali tem muita coisa que elas podem pegar muitas doenças ali, e podem pegar, né? E levar. E não tem, nem INSS, elas não pagam NPS. Elas não têm. Se ficar doente, elas vão fazer o quê? Vão ter que contar com o SUS, que eu nem sei como é que é. Tem posto de saúde aqui próximo? Tem. É efetivo. Uma coisa boa que elas disseram que tem uma creche agora, onde não, elas deixam as crianças. A Cristina Condição tem bastante. Posto não tem, mas tem a creche onde vocês deixam os filhos. Tem uma creche aqui atrás da escola. E a creche não é da prefeitura. A creche não é da prefeitura. É particular? É particular. Ainda tem que pagar? A primeira lá em cima da prefeitura. É particular. Aqui. A outra que vocês deixam as crianças tem doações, onde fica. Mas é nessa aqui que vocês deixam as crianças. Mas tem alguns que deixam filho lá em cima também. Pequenininho, ela é em cima. E os grandes são aqui, que daqui vai diretamente para a escola. São quantos trabalhadores? Quantos trabalhadores? 22. Então, uns estão fazendo com as coisas que saíram. Uns estão aqui dentro, outros saíram para. Quantos homens e quantas mulheres? Quantos homens aí, eu não sei. A maioria são mulheres. A maioria é mulher. Aí só tem mulher aqui, por exemplo. Eu vi um rapaz ali, dentro, mas eu tô vendo que a maioria... Mas tem mais de carregar o caminhão. É bom que vocês cobrem da cooperativa uma palestrazinha para saber sobre algumas doenças, algumas coisas que são bobas, que a gente acha que não vai dar problema, mas vai dar problema para vocês e para casa de vocês. Entendeu? Então, assim, se o equipamento de proteção não tá bom, tem que saber qual é o melhor equipamento de proteção. Como você falou, é sair molha. A mão vai ficar molhada, vai furar. Então, qual é a melhor luva que vocês têm que usar? Olha, eu não sei adequadamente se eu não sei. Mas tem umas de frasco também, né? Aqui, ó. E aqui, ó. Você botar a luva de frasco, Quem sabe ler e escrever aí? E vocês não estão pensando em voltar a estudar, não? Com apoio de uma cooperativa? Eu dei até meu crachá para a moça ali na escola, porque ela vai dar aula aqui nessa creche. É, porque já começou. Não, mas eu já me adiantei. Então tá, vou começar você me avisa. Dá uma recomendação. Bestinha, cara. Dá uma recomendação, mas aí dá para estudar no portal de novo. Ai, Jesus. Vai ser de 6 às 8. Ah, eu vou entrar. E vocês vão entrar, né? Eu já até É pertinho aqui na creche aqui. Gente, tem que ver, ó, o cartão de vacina de vocês. Procura, lembra da última vacina que vocês tomaram. Tem que tomar vacina de hepatite, antitetânica. Isso tudo é importante pra vocês. Quando a gente ficar grávida, a gente tem que tomar. Olha só, você quer que dá outras meninas pra colocar? Vai lá. Eu vou pegar um cartãozinho, vou deixar com vocês. Que a gente vai acompanhar isso. Se vocês verem, pô, tá demorando muitas coisas, não tá acontecendo,
vocês ligam pra gente. A gente volta aqui, que é o nosso ganha-pão. Mas o que, que eu falei pra você na palestra do INSS? Como é que foi? Fala pra ele, já carreira. A maioria não quer fazer com medo de perder o benefício do Bolsa Família. Mas foi isso que ela falou pra você? Não, foi isso que ela falou pra você? Tô falando de pessoal daqui. Ah, não, sim. O que, que eu falei pra ela você? Ela pediu você falar. Que foi que eu falei, Jaqueline? Vai me deixar a mão da fita, Jaqueline? Jaque, você não falou pedir. Nada pra ela. Jaqueline, ela faz ela, você falou pra ela. O quê? O que ela falou ali? Eu não falei isso. Não, eu tô falando ela que o pessoal que trabalha comigo. Não é assim. A gente não tem cara de quem recebe bolsa também. Não! Não. Eu tô falando isso, mexendo com ela. Mas foi você que falou. Não, você, mas... você fala o que eu disse. Ela falou. Não, ela falou errado. Eu falei pra ele. Eu sei. Com certeza. Isso que a gente já explicou. Mas já ia ajudar. Então, dá mandamento, não. Gente, olha só. A gente devagarzinho já caminhou muito. E eu acredito que com a ajuda de vocês e a orientação de vocês, eu acho que a gente tem como chegar no ideal. Então, assim, a gente já conversou com o Wagner, já passou as orientações. E se vocês tiverem ponderações a ser feitas, aí crescer, eu acho válido. Né? Eu acho que a gente vai começar ainda. Depois a gente vai chamar vocês pra ir. Olha, eu tô pronto. Como é seu nome? Jaqueline de Santos. Quanto tempo você trabalha na cooperativa? Eu, na cooperativa, desde que acabou a outra, tem mais de 7 anos. Como é o nome dessa cooperativa? Essa cooperativa aqui é a Cooperativa do Morro do Céu. É, vocês são 20 e poucas pessoas? 22 pessoas. É, que dá uma média de um salário por mês, não é isso? Isso. Mas faltam alguns direitos, né? Como direito trabalhista, digamos isso. Assim. Isso daí que a gente tá correndo atrás pra ver, entendeu? Foi o que eu expliquei ali. A maioria recebe benefício, aí fica com medo de perder o benefício. Só que a gente tem que ver pelo lado do nosso trabalho, né? Do benefício. É isso daí que a gente tá correndo atrás e vamos ver isso daí, porque a gente tem que ver nossos direitos. É, que amanhã assim, tô... o problema é a preocupação. Você tá até com dor, toxicólogo. Tô psicólogo. Tá? E assim, quando você precisa, você vai ter que ir num hospital público, num plano, não tem plano de saúde, não tem sentido. Não tem plano de saúde. Vocês acham assim que as empresas assim, colaboram pouco, o pagamento que vocês recebem é pouco, em termos, digamos, aqui se tem latas, se tem garrafas, essas empresas, elas ajudam a poluir, elas deveriam dar uma contrapartida. Com certeza, né? Mas não dão, né? Isso aqui. É, né? E assim, o que você espera de melhoria aqui nesse trabalho? Poxa, eu espero que a gente produza bastante, porque a gente trabalha por produção, entendeu? Então a gente depende do material mais limpo, porque vem muito lixo orgânico ainda, né? Então é isso. É, esse material vai para onde? Que vocês vendem para onde? Nós vendemos para empresas, CRR. RR? RR quer dizer o quê? CRR é uma empresa, compra material. Só essa empresa? Só, por enquanto só. Agora que a gente está vendo as outras empresas aí. Porque agora que a gente está vendo visão, né? Estamos tendo visão. Vocês só com uma empresa, vocês vão ficar. Mas tem empresas que podem dar um valor melhor, né? Pra com certeza. A gente, por enquanto, vende para essa, porque foi o valor melhor que a gente encontrou amanhã. Vocês têm reunião entre vocês, cooperados? Temos, claro que temos. Tem que ter, né? Porque senão não vai para frente. Porque assim. A gente estava conversando ali, existe uma empresa, existe uma cooperativa onde todos são patrão, abre aspas, né? Quer dizer, todo mundo tem direito. E ao mesmo tempo tem as pessoas que são cooperadas, mas que na verdade tem uma direção que administra, né? Isso. E às vezes os salários não são as mesmas coisas. Vocês pretendem assim, que assim, o dinheiro que é arrecadado seja repartido igualitariamente? É igual. Igual pra todo mundo. Só não é igual se a pessoa faltar. Ó. Aí não é justo eu trabalhar por outra pessoa, entendeu? Faltou à toa. Agora, casa de médico é igual, recebe igual a mim, recebe igual a todo mundo. Mas se faltar. Se faltar à toa. E os equipamentos como luva, bota e outros. Todo mundo tem. Máscara. Às vezes não usa, né? Não, às vezes não. Vou ser sincero, né? Porque agora. Sérgio, você chega aqui, por favor. É rapidinho. Sérgio, você como ambientalista, a gente fez uma inspeção ali, a gente viu que tem várias garrafas
refrigerante, quer dizer, essas empresas, elas ajudam a poluir, não dão nenhuma contrapartida, eles fazem um trabalho de carbono, ela falou que até lixo orgânico, tudo vem para cá, e as empresas são omissas, né? Como é que você vê isso? O que a gente está percebendo é o seguinte, que a taxa de reciclagem em Niterói, segundo a prefeitura, é de apenas 1%, é muito pouca, é muito baixa essa taxa. E através da logística reversa, as próprias empresas que fabricam, produzem uma série de produtos, elas deveriam estar apoiando as cooperativas, para que a cooperativa tivesse mais caminhão, tivesse mais galpão de reciclagem, equipamento de proteção individual, enfim, para o catador participar desse processo de coleta seletiva aqui no município. Né? Mas isso não está acontecendo, porque essas empresas se omitem. Elas trabalham em condições precárias, quer dizer, vulneráveis em termos de saúde, sob todos os aspectos. Não deveria ter uma forma de fiscalizar essas empresas e cobrar dela uma contrapartida? Quer dizer, eles lavam a mão, tipo assim, e esse risco fica por conta das pessoas que são precárias. Não, com certeza. O que a legislação, a Lei Nacional de Resíduos prevê, é que deveria ter os acordos setoriais, né, com os fabricantes e produtores. Esses acordos aqui no Rio de Janeiro, nós não temos conhecimento da existência de nenhum acordo de logística reversa, né, e a Alerj vai atuar nesse sentido, para que os fabricantes, os produtores, eles passem a apoiar a coleta seletiva dos municípios, tá a partir melhor, do trabalho dos catadores. Está bem melhor a coleta seletiva, entendeu? Tá bom. Você é da onde, Silvio? Eu sou bióloga da Clean. A gente percebeu aqui, digamos, que não existe contrapartida das empresas poluidoras, por exemplo, refrigerante, garrafa, quer dizer, tem vários tipos de coisas aqui de empresas. Cadê a contrapartida das empresas em relação a essa poluição? O que acontece é o seguinte, esta cooperativa, embora ela já estivesse formalizada há algum tempo, eles estão entendendo o que é ser cooperado recentemente. E aí a gente está se organizando de forma correta para quê? Para que a gente possa estar buscando parceiros dessas empresas recicladoras, dessas empresas poluidoras, para trazer melhorias para a cooperativa. Só que não adianta a gente sair correndo para buscar as empresas se a gente também não está ideal. Então a gente tem que fazer um trabalho redondo, um trabalho conjunto perfeito. E a gente está fazendo isso buscando já parcerias, não é uma coisa isolada, a gente já tem parcerias de algumas ONGs, a gente já tem parceria de algumas empresas que estão vindo, agregando a nossa a cooperativa do Morro do Céu, em função dessa nova realidade que eles estão vivendo, de trabalhar como cooperados realmente, recicladores, dentro de um galpão e não dentro do aterro. Então assim, a gente tem que estar perfeito também para pedir, porque senão a gente não consegue. Por exemplo, ali, por exemplo, o lixo, não existe uma esteira para separar, existe lixo orgânico com lixo... Não, o que acontece? O material que vem hoje para a cooperativa do Morro do Céu é o material coletado porta a porta, segregado na fonte. Só que a gente sabe que mesmo que seja segregado na fonte, às vezes a pessoa passa o material que é considerado rejeito. Para ele que está separando, pode não ser. Por exemplo, o isopor, que hoje já tem reciclador, mas uma louça de porcelana, ele acredita que aquilo possa vir para reciclar. Então ele coloca, a gente tem rejeito. Agora, quanto à esteira, o projeto a gente ainda não tem a esteira, mas é uma possibilidade de buscar parceiro para melhorar, mas a gente já está avançando por questão de mesas, para que dê cada vez mais condições dignas aos catadores. É um processo recente dentro do galpão, é um processo trabalhoso que envolve mudança de hábitos e de costume dos próprios catadores. A gente tem que fazer um processo de conquista para eles entenderem o que é realmente uma cooperativa. Não adianta a gente só falar, vocês são uma cooperativa e ponto. Não, a gente está fazendo um trabalho com base sólida para que ele não se desmanche. A ideia é essa. A gente percebe a precariedade em relação a vários fatores. Quer dizer, eles não têm direito à saúde, eles trabalham de formas precárias, o salário é muito baixo e faz um trabalho social, porque na verdade eles são a ponta do trabalho da Clean e da prefeitura, porque na verdade, quer dizer, tipo assim, a prefeitura está utilizando um trabalho escravo sob manto de cooperativa, quer dizer, não, pelos baixos... Não, olha só, a cooperativa não é da Clean, a cooperativa é dos catadores, é deles, eles fazem a gestão financeira, eles fazem a gestão de tudo. Não tem trabalho escravo aqui, ao contrário. A gente sabe que a condição de trabalho é melhor do que em muitos locais que vocês possam vir visitar. E vai ser o ideal daqui a pouco. A médio e longo prazo, a gente acredita que vai ser ideal. Por quê? Porque mudar
hábitos e costumes, você sabe, é muito difícil. Antes eles trabalhavam lá dentro, embutir na cabeça deles que a necessidade de trabalhar como cooperados para que eles tenham direitos e eles têm direitos e deveres é mais complicado, mas a gente já está chegando nisso. Eles antes trabalhavam dentro do aterro, misturado com resíduo. Hoje eles trabalham num galpão, com condições sanitárias melhores, com material segregado na fonte, que é bem melhor, que está trazendo valor agregado para melhorar a renda financeira deles. Então, assim, a prefeitura não usa eles como trabalho escravo, ao contrário. A gente vê eles, sim, como colaboradores, tanto que a prefeitura de Niterói e a CLIM está junto ajudando. É porque, digamos, esses equipamentos poderiam ser doado para eles, não? Eles já têm muito equipamento doado, eles têm, olha só, é um processo que eu estou falando, um processo longo. Muitas cooperativas em muitos locais, você não vai ver a estrutura que a cooperativa do Morro do Céu tem. Eles têm balança, eles têm esteira, eles têm elevador de carga, eles têm galpão, eles têm muito material, entendeu? E vão, se Deus quiser, conseguir um ideal. Só que assim, a prefeitura, ela vai auxiliar para que eles andem e tenham autonomia como cooperados. Eles precisam ter autonomia, é uma cooperativa e há necessidade de ter autonomia. Eles precisam andar por si só. Eles não têm que ser dependentes, eles têm que entender que eles funcionam. Mas a prefeitura, por exemplo, é o peso e contrapeso. A prefeitura pode pagar uma empresa uma grana violenta e essa empresa, tipo assim, se beneficiar indiretamente pelo trabalho precário deles, e essa empresa poderia indiretamente ajudá-los, quer dizer, com financiamento, com doações, porque se esse trabalho, esse é o trabalho da ponta da empresa, porque, digamos, a cliente recolhe a terra. Se não tivesse a cooperativa para reciclar, como é que ficaria? Olha só, a CLIM, ela pega todo o material porta a porta, coletado separadamente, segregado, seletivamente na cidade e entrega para a cooperativa do Morro do Céu. A gente está entregando esse material limpo para eles e a gente está fazendo um auxílio para que eles andem por si só, para que eles tenham autonomia e se firme. Tanto que a gente está fazendo um trabalho de educação, sensibilização, um trabalho concreto com eles, para que a base seja sólida, para que não desmanche no futuro. O que já aconteceu com essa cooperativa de ficar sem essa visão de gestão, não vai mais acontecer. A gente está conseguindo fazer um trabalho forte com eles e, graças a Deus, eles estão acreditando não na prefeitura, não na alguém da empresa. Eles estão acreditando principalmente neles. E é isso que está fazendo a diferença dessa vez. Eles estão acreditando neles quanto catadores. Eles reclamaram que eles não têm apoio de estudo, assim, pelo menos para... Eles estão assim à margem de tudo. Eles estão tendo ajuda, eles estão tendo toda ajuda. E sempre tiveram, só que agora eles estão entendendo a importância deles como pessoa, como personagem, como personagem cidadão envolvido no planeta, não é no município. Eles estão entendendo a função deles. É isso que está fazendo a diferença. E todo mundo dá igual aqui. Dá igual. Então, é esse valor que você ganha. Só não dá igual se ficar em casa à toa e não trabalhar. E eu não posso trabalhar por ninguém, entendeu? E esse valor que você ganha, como é controlado pela cooperativa? O recibo, contra-cheque, alguma coisa? Não, assim. Por enquanto, isso daí a gente está organizando agora. Não tem agora nenhum controle, então? Não, a gente controla assim no papel, assim, tá, entendeu? A gente mesmo. Não dá briga. Mas assim, o quê? Senão dá briga, né? Senão dá briga. É. Mas lá você pega... A gente fez assim, uma entrevista rápida com as pessoas, a gente viu algumas precariedades, por exemplo, em termos de equipamento, de trabalho, quer dizer, segurança do trabalho, a luva, a máscara, a bota. Agora, a questão mais central é o seguinte, a gente está percebendo muita coisa aqui, por exemplo, garrafas PET, coisas que dizem diretamente às empresas, às grandes empresas poluidoras, né? Essas empresas não poderiam contribuir doando equipamentos, ter outros, já que, quer dizer, é uma terceirização que é feita, uma empresa vem e recolhe o equipamento, tudo bem, ele recolhe, gera algum tipo de função, mas não é uma forma de encobrir também a atuação dessas grandes empresas poluidoras? A gente está vendo ali os plásticos ali, ó, várias empresas, Minalba, tem várias Você coisas. Você diz o quê? Eles darem subsídio, alguma coisa para cá? Com certeza, mas existem leis que fazem a lógica reversa e que ele tem que dar, primeiro que ele tem que tratar o que ele bota na natureza. Certo. E se por um acaso ele não tratar, ele ajudar com algum tipo de... Exatamente, mas existe lei para isso. Aqui nós temos eu estava conversando aqui, nós temos muita dificuldade em conseguir essas coisas. Na realidade, em 2013, você prepara o projeto,
para você conseguir a verba em 2014. Então, esse ano, a nossa ideia é nos prepararmos, preparar projetos para que se fomente a reciclagem na cidade. Ela já existe, já tem uma adesão da população, mas a gente quer multiplicar isso. É, porque pelo que a gente está percebendo aqui, quer dizer, essas empresas basicamente lavaram não, as mãos. Não, sempre. Normal. Uma coisa que você consegue muito bem é pneu. A gente tem um ecoponto no Largo da Batalha. E os borracheiros já começaram, todos levam para lá e a gente manda cerca de 3 mil pneus quinzenalmente para reciclar nível. Que é a... Existe uma associação que é gerenciada pelas grandes produtoras de pneu que recolhe isso gratuitamente. Então a gente mantém um ponto, os borracheiros levam, tudo que a gente recolhe, a gente procura levar para lá também. E de 15 em 15 dias vem uma carreta e carrega embora. É, porque o que eles colocaram aqui que é só uma empresa que compra esse material. Quer dizer, não existe nem assim uma seleção. Mas aí, não, é assim, uma questão pessoal. Ele é a questão deles. Agora. Eles têm que procurar mais gente que compra. Aqui não poderia ajudar, por exemplo, no estudo, de alfabetização, quer dizer. Porque tem que ter uma contrapartida. Porque a gente percebe que eles estão bem precários em termos de saúde. Então, assim... Não poderia haver uma conta, porque é muito fácil você chegar e pegasse pessoas subhumanas ganhando um salário de fome, não tem carteira assinada, não tem nada, quer dizer, são cooperados sim. Mas a gente tem que, na lógica do sistema, a gente não pode simplesmente tipo, dizer assim, ah, vocês agora são patrão e tipo assim. Não, a gente auxilia. O material é doado pela gente, a gente recolhe. Eles não têm custo para pegar esse material. O material vem até aqui. Isso já é um custo que a empresa tem. Tudo bem. Beleza. Podemos melhorar? Claro, mas vamos avançando. Conforme também eles mesmos forem se organizando, a gente vai tentando dar mais apoio, conseguindo mais coisas. Os projetos vão ser feitos. Porque indiretamente. E vão ser ligados para eles. Porque veja bem, eles são a ponta do iceberg. Porque, claro, se vocês trazem para cá e recicla mais material, eu acho que pode se reciclar mais material, de coco ali. Vamos mudar o foco então. Se eu conseguir um galpão desse, num ponto mais central da cidade, que seja mais fácil ainda, em Icaraí, na ponta de Icaraí, Santa Rosa, eu diminuo meu custo, porque eu vou ter que rodar menos com o meu caminhão. Eles vão estar trabalhando num outro ponto, recebendo material e já está trabalhando. Isso tudo começa a gerar, vai gerar carteira assinada, melhoria no rendimento deles, EPI. Acho que a coisa porque vai ser. Essas empresas, digamos, Pepsi, Coca-Cola, a gente está vendo ali. Coca-Cola não será televisão. Mas cadê a prática da relação de trabalho, entendeu? A logística reversa, como está falando, quer dizer, a gente apoia o pessoal de Gramacho, o Tião, né? Na realidade, eu acho que a coisa é muito mais é onde eles têm mídia do que numa totalidade. Na realidade, a Coca-Cola é mundial. Ela tem que ajudar não só o Rio de Janeiro, não sei o que, a gente puxa a brasa para nossa sardinha. Mas eles teriam que fazer a coisa muito mais âmbito nacional do que qualquer outra coisa. Wagner, vocês estão numa comissão da Assembleia Legislativa fazendo uma visita aqui em Niterói, aos espaços de coleta de lixo, aqui na cooperativa. Como é que você está vendo essa visita conjunta? Olha, vejo de uma forma muito positiva, porque essa comunicação entre os órgãos, né, essa interação vai trazer bons frutos, né, para todos, na verdade. Né? Essa atividade é uma atividade complicada, uma atividade cruel, né, podemos dizer assim, e que, pelo que estamos vendo hoje, nesse primeiro momento, ela já está sendo bem melhor tratada, né, com mais dignidade do que alguns anos atrás, que talvez um, dois anos atrás, não sei, nem imagino como é que era isso aqui, mas já ouvimos falar. Então, que hoje a nossa presença aqui, como eu estava conversando com a Silvia, né, é um de orientação, né, a minha área é segurança do trabalho, uma área que tem muito a ver com isso aqui. Então, nós vamos orientar para que tudo fique de acordo, para dar mais dignidade, não só para cumprimento de legislação. A legislação tem que ser cumprida, sim, a lei tem que ser seguida, sim, mas tem também a questão da autoestima, você vai melhorar tudo isso, né, através de orientações, né, eu já me coloquei à inteira disposição dela para o que ela quiser, tá bom, encontrar. Vai, né?